O que é bruxismo, que eu acho que é interessante a gente passar isso para todo mundo. Isso E mesmo. o que é bruxismo e qual é o papel da toxina nesse tratamento? Bom, o bruxismo ele é um distúrbio neuromuscular, né? Então ele é o ato do paciente apertar ou ranger os dentes. Então ele pode se dar de duas formas. Ele pode ser o bruxismo de vigília, que é durante o dia, que você acabou de relatar, Sim. ou o bruxismo Noturno. noturno, né? Então tem essas duas formas. Então, como ele é de uma causa multifatorial, o tratamento também gera várias terapias para esse Perfeito. controle, tá? Então vai envolver fisioterapia, uso de placas mio-relaxantes. Às vezes tem pacientes que precisam até de uma medicação, né? Um relaxante muscular. A maioria precisa de uma terapia, né? Precisa estar com uma terapia Ansiedade, com a psicóloga. essa parte psiquiátrica está muito ligada ao bruxismo, né? Sim, e sono, né? Então, muitas das pessoas que possuem a apneia do sono possuem também o bruxismo. Entendi. A toxina ela vai fazer um relaxamento, né, dos músculos da mastigação de uma forma temporária, né, porque a gente sabe que a toxina fica aí de 3 a 4 meses no paciente, mas tem pacientes que eles se comportam bem só com uma placa, mas tem pacientes que mesmo com a placa ele não se comporta tão bem.